Obrigado, Euclides, pela pergunta. Agradecer à CIEG pela, pela participação no evento. Dizer que o delegado Valdir tem os compromissos com o CODESE. Eu estive em todos os eventos com o Goi... Goiânia 21. Então, nós temos os compromissos com a iniciativa privada também. Algumas áreas, eu penso que não é o momento. Nós temos que permitir na área da educação, na segurança e na saúde. Nós, é... Eu tenho uma posição contrária a terceirização, a PPPs. Eu acho que a gente nós temos servidores públicos qualificados e que tem que ter oportunidade numa nova gestão do delegado Valdir de mostrar qualidade nessas áreas. Mas nós vamos cumprir aquilo que nós pactuamos com o Codes. Penso que nós temos que preparar, nós temos muitos empreendedores, nós tive com jovens empreendedores há poucos dias atrás, que são as cabeças pensantes hoje em Goiânia e nós queremos em parceria com o Sesc, Senai, é, todas as entidades que têm feito a formação das pessoas trazer essas pessoas para nos ajudar a administrar a Goiânia. Nós queremos descentralizar Goiânia. Vamos criar é, dez centros administrativos nas periferias. E esses 10 centros nós queremos que os administradores sejam escolhidos entre as cabeças pensantes e que tenham um mandato de dois anos para que eles possam mostrar a qualidade do seu trabalho. Pessoas que amem Goiânia, que conheçam cada região de Goiânia, para que a gente possa, nesses lo locais, desenvolver né, é, as atividades peculiares de cada região. Região noroeste, um polo da confecção, região do Guanabara, o polo moveleiro, o centro de Goiânia, uma cidade digital, um polo tecnológico. A gente é, trazer para Goiânia o polo calçadista, eu conversei, estive na 44, conversando com os amigos da 44 lá, eles pediram a abertura da Leste-Oeste, que vai ser um polo de desenvolvimento. Com certeza vai ser uma obra prioritária, já que o ministro da, da, do Transporte é do PR. A abertura da Leste-Oeste, a sinalização, a sinalização de trânsito. E na, na, nessa conversa que nós tivemos é, na, na 44, o, o principal pedido foi a des, é, desburo, desburocratizar o andamento. Eu, tive, eu fui, fui visitar o Life Lanches aqui na, abaixo do Extra. Ele levou um, mais de um ano para conseguir o alvará dele funcionamento. Ele tem 30 funcionários. Isso é uma vergonha. Então, nós queremos levar essas administrações regionais, onde o, não é o cidadão que tem que ir até a prefeitura, é a prefeitura que tem que ir ao cidadão. E vocês têm meu compromisso. Eu gosto tudo muito rápido, com muita qualidade. Com muito, eu acho que não eu, eu, e outra reivindicação na 44 e outros, na, na, na Bernardo Saião, que nós queremos revitalizar, é você é, permitir, nós vamos criar um projeto, regulariza a Goiânia, onde nós vamos levar até os locais onde estão os comerciantes, postos volantes da prefeitura, para a liberação imediata de Alvaraz, dentro dos critérios técnicos. E aí depois o empresário ter um tempo para regularizar. Mas que ele possa funcionar e ter a rentabilidade, dar emprego, gerar empregos. Essa questão da concessão de alvarás seis meses, dois anos: que empresário vai investir em Goiânia? Agora, outra questão extremamente importante, que, que, que até você não, é, você não comentou, mas que eu gostaria de fazer, é, até que eu deixo o questionamento, qual o empresário que vai investir em Goiânia, se nós somos a 29 ª cidade mais violenta do mundo, mais violenta que o Rio de Janeiro e São Paulo. Então nós queremos devolver a paz para que as pessoas, os empresários, né, possam investir em nossa capital.